Agora vamos jogar aqui com o Swift Master. É isso? Swift não é o pessoal da carne? Olha. Tem que colocar meu celular para carregar. Vou ver se eu acabo com esse. Que rapidinho. Vontade de espirrar. É, parece bom. Ui! Vamos jogar com ele. Que vai quase inteiro a energia dele. Ué.
Beleza, hein? Vendo que só dá pra fazer um furacão só. Dá muito mais pra fazer mais. Isso é bacana, mas ó, só dá pra fazer um por vez. A gata tá vendo salgadinho, é estranhando. Você quer, gata? Hein? Você quer comida de novo? Só pensa em comida. Hein? Espera que eu já vou te dar comida. Vou passar isso aqui e vou dar comida pra ela ali. Se ela tá assim no pé, panelinha dela deve estar seca. Ou não, né? Se não tiver seca, você vai comer, gata. Droga.
Boa. Peraí, pessoal, vou colocar comida pra gata. Já volto. Mingau de aveia 23. A gata tá aí. Tá. A transição funciona aqui ainda. Aqui, essa bichona aqui, ó. Essa bichona aqui tá com fome. De novo, né? Olha pra galera, tá com fome de novo. Só pensa em comida. O Paulo não me dá alimento. Não me dá alimento. Vamos lá, vamos comer. Ai, ai. Vou lá rapidinho. Vamos lá, gato. Não vou deixar nem no mudo aqui. Mano, hoje tá com uma cara de sexta-feira. Nada. Cara de cestinha. Mingau de aveia 23. Points. Ah, mingau, pera aí. Ainda bem que você lembrou. Valeu aí por ter lembrado. O bot não tá ligado. Do Paulo Luiz. Ah, é. Agora tá ligado. KKKKKKK. Mingau de aveia 23. KKKKKKK. Ele fala que a geração da chave não tá correta. Tá.
Acho que agora conectou. Mingau de aveia 23 points do Paulo Lives. Mingau de aveia 23 anect horas 3,75 palcoin 70. Mingau de aveia 23. Paul devia estar tá com mais. Pô, desculpa, que eu realmente esqueci. Eu esqueci, acredita? Bora. Caramba, como é que eu fiz isso? É pra baixo? The Disevolution Impulse Challenger, Round 1!
Droga. Boa. Levando coice aqui. Esse é o sétimo. Eu acho que o oitavo vai ser o Berserker. この拳
Tem hora que eu rio de entender, né? Mas tudo bem. Porcaria! O celular tá com 2% de bateria só. Agora sim. Ainda bem que não aceitou. Já tô vendo que eu vou ter trabalho.
Já tô vendo que eu vou ter trabalho. Tô sentindo que vou ter trabalho. Tá. Ah, para. Ele tem armor, cara. Aí ferrou minha vida. Louco.
Ai, não pegou. Pode matar. Não pegou, se pegasse ia ser perfeito praticamente. Nossa, quase. Errei o combo aí, eu... Ele praticamente não tinha sangue mais, velho. Ah. Defende tudo. Go!
Boa. Mal. Ai, se pe... Ah, não acredito. Não acredito. Já levanta no ar, mano. Começa a brincadeira, né? Nossa. Diz que morreu. Não morreu. Agora morreu. Depois de 40 horas...
Caramba. Não. Não, não pegou. Eu vacilei ali. Quando tivesse pegado no... Quando pegou o golpe no chefe, eu devia ter mandado especial, mas eu mandei. Quer subir aqui? Tem? Sobe. O cara tá querendo subir. Vem. Vem, gatinha, vem. Vem. Sobe, aí. Pronto. Tentei agarrar na sequência ali, não deu certo. Caramba! Vou chegar perto. Tá.
se eu conseguisse pegar no especial agora. É, mas aí eu. Agora ficar nessa chucharia. De ficar paralisando lá em cima, né, gata? Aí não dá certo. Tá. Matou, hein? Não matou. Agora matou. Vacilando em muita coisa, besta. Ei! Já era. Ai ai, quase uma hora de gameplay. Não consegui salvar. Beleza. Ai, Jesus, como é que eu faço pra passar desse cara? Mata logo. Ai ai. Thank you.
Ah, já soltou especial, já era. Ai, não falha um. Soltou especial, já era. Muito lento. Droga, cara. Tá. Eu acho que não mata. Boas! Levanta lá em cima. 57 de combo. 57 de combo. Vai levantando. Lá pra cima. Pegou em cross, não deu certo. Droga. Beleza, hein? Especial? Não, nem precisou. Mesmo se eu quisesse, eu não ganhava essa. Tá. A gente tá no caminho já. Tá, vai pegar, não tem problema. Boa. Um a zero. Tá. Vai ser muito difícil ganhar essa, mas
Falei? Não mata, mas vai ficar faltando tão pouquinho. Finalmente. Depois de uma hora. Tá aí, né? É, falta ainda o último. Que é Ranger. É o último que falta. Ai, ai.